Aqui é Sentinel 2-3. O rastreador foi implantado no alvo com sucesso. Entendido, 2-3. Temos Pandora na mira agora mesmo. O destino projetado é a base aérea em Rio Galego. Se Ares estiver planejando atacar em qualquer parte do hemisfério, esse seria um alvo em potencial. A nossa única opção é interceptar Pandora em espaço aéreo internacional e forçar um pouso controlado. As coordenadas para o encontro aéreo virão a seguir. Entendido. Tem uma equipe se preparando agora. É um passo grande, Korbach. Atingirá Atlas diretamente. Nada de agir das sombras. Aqui é Sentinel 2-3 em abordagem final. Copiado, Sentinel 2-3. O seu objetivo primário é a carga. Outros recursos não são indispensáveis. Afirmativo, Kirby. Nos encontraremos com 4 e 5 pontos de entrega. Pegaremos a carga. Campos livres. Ative a adesão magnética. Certo, Mitchell. É hora de focar a aeronave em solo. A equipe de extração abriu a tampa traseira e está pegando a carga. Todas as unidades. Detectamos uma força de resposta rápida da Atlas se aproximando. Ali! Sentinel 2, carregue a carga no Guardian 5 rápido! Tenho que reconhecer. Fogo super!
Melhor do que nunca. Kingpin, na escuta. Droga. Estamos muito fundo. Precisamos encontrar o caminho até a carga. Parece ter uma abertura por aqui. Certo, então. Vamos. Luzes. Está ficando frio. Os sistemas térmicos das roupas estão tendo problemas. Continue procurando. Está frio pra caramba. Ouviram aqui, isso? Senhor. Ninguém vive muito tempo por si só. Movimento adiante. Não, senhor. Não há sinal dos agentes sendo não desaparecido. Negativo. Estão interferindo com as aeronaves. Está indo embora. Os outros pelotões não responderam. A força do nosso sinal está se deteriorando à medida que descemos. Milan, você fica com a direita embaixo. Eu fico com a esquerda. Mitchell, apague. Veja uma saída adiante. Continue andando. Cuidado! Ele tem um micro. Olhe para onde atira. Não tenho oportunidade. Mitchell! Abaixe-se! Mitchell! Precisamos voltar à superfície. Podemos tentar seguir a água por aqui. Não parece que temos escolha. Precisamos de uma saída. Veja luz adiante. Vamos precisar ir por baixo.
Mais inimigos chegando! Continuem avançando! Arrebente-os! Elimine-os rápido! Vejo inimigos a sudeste! Continuem avançando! Homem ferido! Granada! Veja uma saída adiante. Continue andando. Guardian 5, aqui é Sentinel 2-3. Na escuta. Sentinel 2-3, onde diabos estão? Estamos sendo atacados, vários mortos. Solicitamos evacuação imediata. Essa fumaça deve ser o helicóptero. Vamos, precisamos ir! Cuidado onde pisa! O vento está ficando forte! Contato adiante! Mande-se a caminho! Enfim, aqui é Sentinel 2-3. Guardian 5 ainda tem a carga e estamos chegando à localização. Escuta! Dispare o PEM, Mitchell! Contato. Vem em frente. Droga. Eles têm a carga. Kingpin, aqui é Sentinel 2-3. Guardian 5 foi tomado e Atlas tem a carga. Indo interceptar. Entendido. Enviando extração para sua posição. Estou descendo para atraí-los. Acabe com o restante, Ilona. Abra fogo quando estivermos em posição, Ilona. Abre fogo! Andando! Precisamos da carga! Vamos! Precisamos pegar aquela carga! Gideon, poderia ter fugido de Nova Bagdá conosco. E nós nem saberíamos. Eram muitas perguntas e eu precisava de respostas. Irons planeja um ataque contra os Estados Unidos e está desenvolvendo uma arma biológica de destruição em massa. E acha que devemos te seguir? Se ele quisesse nos matar, já estaríamos mortos. Irons traiu tudo o que defendo. Também o queremos enterrado. Para detê-lo, precisamos da carga. Agora! Certo. Então vá na frente. Mitchell, Cormac, peguem os Stingers e saiam do alcance. Atlas 2-1, estou pronto para a busca. Os agentes Sentinel estão em ordem. Entendido, Gideon. Você tem sorte. Estávamos indo embora sem você. A carga está segura?
Trave a mira, mas não atire até o meu sinal. GT1, temos várias assinaturas de calor. Tem certeza de que está sozinho aí embaixo? Derrubem-no! Chama a evacuação! O lugar todo está desmoronando. Evacuação! Estamos indo para a sua posição. Eu consigo mais tempo. Pegue a carga. Salte, Mitchell. De volta. Câmbio, desligo. É a Manticora. Um agente biológico projetado para atacar diamórticos específicos. Se o seu DNA não estiver nos bancos de dados da Atlas, você morre. Então ele poderia usar isso no meio da batalha. As tropas deles vivem. As nossas morrem. É isso mesmo. O contato com apenas um esporo é fatal. Trajes são inúteis. Está operante? Não conheço. Mas como produziu essa amostra, ele pode já estar produzindo em escala industrial. Se estiver, precisamos saber onde e como. É o único jeito de derrubarmos Irons. O problema é que Atlas tem dúzias de bases capazes de produção em massa. Até nós descobrirmos. Gideon tem uma localização. Tem certeza de que ele é confiável? Esta missão não acontece sem ele. Que outra escolha temos? Volta uma antiga beneficiadora de madeira Buda. Nos veremos no ponto de encontro e nos conectaremos com Cormac e a sua equipe. 3 minutos até o alvo. Você tinha razão sobre Irons. Só demorei para descobrir. Antes tarde do que nunca. Se não fosse por você, ainda estaríamos no escuro. Como nos velhos tempos, hein? ET, aqui é a Viper 53, fomos atingidos. TEM de Atlas. Merda! Os Exos falharam. O sistema pifou. Não consigo. Preparar para impacto. Vamos, salta! Deixe o franco atirador nos acertar! Vão, vão, vão! Reiniciando. Helicóptero dando a volta. Vamos lá. Aqui em cima. Mexa-se.
Vamos, vamos! Exo ativo, camuflagem! Helicóptero indo embora, estamos liberados. Sincronize o seu visor com a minha assinatura. Ande devagar perto de inimigos, não deixe que te ouçam. Vante, não se mexa. Calma. Fomos comprometidos. Patrulha se aproximando. Elimine-o da frente. Aqui é Victor 07. Estamos em Quebec 6. Câmbio. Esses não foram suprimidos. Só dispare como último recurso. Vamos manter o controle. Passamos. Continue andando. É agora. Cormac, estamos abordando. Entendido. Tudo bem? Precisamos de extração. Tive que deitar alguns. Será uma zona quando descobrirem os corpos. A missão não acabou. Equipes. Acabou antes de começar. Não vamos partir até darmos uma olhada aqui. Não vejo porra nenhuma. Knox, mostra eles. Enviando a minha transmissão. Assinaturas química, chefe e muitas. Eles estão escondendo algo. Perdemos a iniciativa. Voltaremos outro dia. Não tem outro dia. Se a coisa der errado, a culpa é sua, meu amigo. Sempre é minha culpa. Ele é durão, devo reconhecer. Vamos fazer isso. Cobertura holográfica. Prédio alvo em frente. Dois guardas na câmera. Mitchell, escolhe um alvo. Acorda, Mitchell! De entrada. Mitchell, nos bota lá dentro.
Kingpin. Nos infiltramos no prédio-alvo. Estamos procedendo à sala do servidor. Entendido. Vemos vocês perfeitamente no IBR. Sigam o plano. Entendido. Pelas escadas. Eu te culpo. E agora? Mitchell, você lidera. Esquece. Vai para aquele console. Certo, pessoal. Arrebentem. Drives, pacotes de dados, tudo que interessar. Sabem como é. Kingpin, iniciando o SSE. Transmissão a seguir. Aguarde para receber não o pacote. Esse, aqueles dois lá. Bingo, temos o pacote. Transmitindo. Transmissão confirmada. Ok. Botem fogo. Permita! Tem mais além de armas biológicas aqui. Isso vai derrubar o Irons. Tudo bem? Pacote recebido. Bom trabalho. Procedam ao segundo alvo. Copiado. Procedendo ao complexo químico. Comigo. 2-3, esteja avisado. Temos tropas inimigas cercando o alvo. Acabaram de ativar uma rede de sensores. Nossa camuflagem vai ser inútil. Certo. A furtividade não é mais opção. Cuidado com os sensores. Eles zoam com os Exos. Vai! Esquerdo e direito. Não podemos ser encurralados. O sensor no canto. Destrua. Sensor destruído. Contato abaixo de nós. Sensor inutilizado. No canto, destrua-o! Sensor apagado! Chegamos! Biopark está detectando traços de toxinas nessas latas. Mitchell, arme as FRBs. Vamos encerrar isto.
todos pra fora! Mitchell, vamos! Kingpin, material seguro. Prontos para extração. A zona de pouso principal está tensa. O céu cheio de inimigos. Estabelecemos a zona de pouso preta a 3 km a sudeste. Identificamos um T-740 no hangar sul. Essa será a sua saída. Entendido. Estamos indo. As coisas só melhoram. Contato! Hangar de veículos é por aqui. Todas as equipes de segurança, reportem-se ao pátio sul. Código vermelho em todos os setores. Varram o recinto. Limpo. É a nossa saída. Knox, veja se consegue dar a partida. Copiado. O T-740 ainda é um protótipo. Não deve ser tão diferente do 600. Dando a partida. Quem
souber dirigir essa coisa, levanta a mão! Mitchell e eu treinamos com os 600. Essa propulsão é nova. Cessando! Estamos carregados e bem armados. Kingpin, aqui é Sentinel 2-3, a caminho da zona de pouso preta. Estimativa de 10 minutos. Solicitamos que acalme a zona com fogos. Entendido, Sentinel 2-3. Aeronave em uma órbita paralela, aguardando. Certo! Todo mundo dentro! Todos os sistemas estão verdes. Certo, Mitchell? Como no treinamento. Sistema de armas no ar. Tire-o daqui, Mitchell. Nos perceberam. Dispare quando puder. Use os mísseis contra a infantaria. Pela esquerda! Indo para a nova zona de pouso. Estimativa de 2 minutos. Coordenadas: Foxtrot, Whiskey 053910. Copiado. Coordenadas confirmadas. Estamos levando uma surra. Guarda, à esquerda. PAM nos helicópteros. Sendo atacado pela direita. Soldados a bordo. Aguarde. Merda. Deveríamos ter explodido o tanque. Não seja por isso, parceiro. Bom trabalho, soldado. Quando isso for decodificado, o Atlas já era. Extração concluída. Voltando pra casa. Sinto-me honrado em ser o primeiro presidente de uma corporação privada a se tornar membro do Conselho de Segurança da ONU. Infelizmente, a minha aparição hoje foi obscurecida por uma série de especulações. Dizem que a minha empresa estaria desenvolvendo uma arma de destruição em massa que seria capaz de atacar etnias específicas. Quero falar sobre essas alegações diretamente. Estamos desenvolvendo essa arma? Não, não estamos. Porque já a desenvolvemos. Mas, com todo respeito,
As Nações Unidas são uma relíquia de um tempo diferente, quando nações eram únicas nas suas habilidades de resolverem os problemas do mundo. No entanto, esse não é mais o caso, não mais. Especialmente porque vocês terceirizaram o trabalho comigo. Mandei pessoas para morrer em suas guerras. Então sinto-me especialmente qualificado para lhes dizer que as suas guerras não funcionam. E é por isso que as minhas prioridades mudaram de lucros para política. Porque políticos não sabem resolver problemas. Mas eu sei. Então sejamos claros. Estou aqui para resolver os problemas do mundo. E acredito que os problemas do mundo são culpa sua. Então, o que foi isso? Não podia te contar, parceiro, mas parecia o Irons declarando guerra. Acabamos com as suas armas de destruição em massa. Sem a Manticora, Atlas não tem chance. Ormac, você precisa ver isso. Fale comigo. Deciframos a codificação das últimas transferências. O que eu estou vendo? Alvos em potencial. Irons tinha um plano de reserva caso Atlas fosse encurralado. Um ataque antecipado. Ele vai tentar nos derrubar antes da luta sequer começar. Temos certeza que o Irons quer mesmo isso? Um ataque direto aos Estados Unidos? E qual é a jogada? Não tem como Atlas acertar todos juntos. São Francisco. Toda a terceira frota está na Bahia. Preciso de vocês dois em terra agora. Mitchell, responda. O lado norte está limpo. Espera, o que ele está fazendo? O que você tem? Ele está fugindo. Vamos! Vão! Van branca com placas comerciais apareceu no ponto de verificação. Estamos perseguindo. Poderia ser qualquer coisa dentro da van. Persiga, mas não confronte. Pisa fundo, Mitchell. Diabos, o IVR deixou os desgraçados passarem. Dê a volta no tanque! Atlas convertido na ponte. Preciso de um perímetro fechado ao redor da frota. Almirante, temos alvos inimigos na ponte. Código vermelho para todas as unidades. Copiado, Sentinel 1. Guardian 5 está em solo pronto para receber. Tudo bem? Cormac, pitbull inutilizado. Procedendo a pé. Veículos Atlas estão trazendo soldados. Estão chegando à sua posição. Precisamos desses civis longe da ponte. Polícia na cena. Vejo ao norte. Mitchell, acione a propulsão. Precisamos passar por cima desse entulho. Impulsores! Vivo no
Perímetro de defesa aérea inimiga a 1,5 km. Almirante, estamos enfrentando uma força grande da Atlas na ponte. Precisamos bloquear os caminhos que estão vindo. Longe daquele tanque! Encurralamos a van bem no meio da estrutura. Estamos quase lá. Eu vejo o nome. Inimigos à direita. Azul se aproximando. Qual é o status? Pitbull inutilizado. A van alto passou por nós. Copiei. Toma. Preciso de fogo de cobertura. Negativo. A van é prioridade. Costa! Inimigos à esquerda. Estou vendo ele. Homem ferido. Eu os vejo ao norte. Contato a uma hora. Get off the bridge!
Mitchell, você está bem? Filhos da puta...